Very good. This, this is an important sentence because you are asking what is inside. Okay, what's inside the fridge? What's inside the freezer? What's inside the kitchen? Is the same. What's in the kitchen? What's in the fridge? What's in the freezer? Is the same sentence for everything. What's in your car, for example. You can change the word and say "What's in your car?" No problem with this. What's in? What's in is the same of asking "What is inside?" Very important. Uh, let me ask you some questions. qué uh, dentro de tu carro in English. Uh what's in the car? Very good. In, in the car. Okay. É, o, o que tem dentro da sua casa? Como pergunta uh, isso? What's in the in the house? What's in the house? Very good. O que tem na garagem? What's in the garage? Very good. Uh, o que tem nesta caixa? Eh, uh, house. No, nesta caixa. Carra, carra. In the box, box. Yeah, what's in the box? Very good. What's in the box? Very good. So if you have uh, an object, a recipient, you can ask what is inside. What's inside of this? What's in the pot? The pot. What's in the pot? The pot is full of sugar, for example. Sugar or coffee or any other thing. Very good. Salt. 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 Yeah, very good. Very good let's go to slide number three number three you have the word bin bin uh, bin bin i don't know if i am right that in spanish is basura que es basura Un camion de basura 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 si sí. sí? igual basura, igual basura. Desperdicio. See, sí. the bin is empty. Mm, uh, da papelera. Ah, papelera. Esse papelera de, de la cocina. See, sí. the bin is empty. Can you repeat? The bin is empty. Very good. On slide number three, the bin is this white basket that you see on the sink. Essa eh, papelera que tem é pia? Como se diz? Eh, Não, papelera. Papelera mesmo? Ok. No, ten papelera que isso? Ok. The bin is empty. <laughs> Very good. And the other sentence: uh, can can you repeat this? The bin is empty. The bin is empty. Very good. Empty. Do you know what is empty? What, I, sí. what is this? Empty. Eh, eh, mm, vacía. vacía. Very good. Very good. The bin is empty. Very good. And the other sentence is, the washing machine is full. The washing machine is full. Full. ¿Cómo se dice eh, washing machine en español? lavadora, ok. Ah, é, ou é lava -plato. ah lava sim. Ou é ok. Ah, machine. no Brasil é lava louças. Ah, não, Aqui em Minas seria lava platos. Lava platos. Aqui é lava louças. Ou lavadora de louças, acho que isso fala. É, lava é. lava, é lava louça. Porque essa daí é de louça mesmo, né? Washing machine. Ah, não sei que ela hum tá na lavanderia e era outra coisa. O uh, washing é. machine é para o plato e para a roupa? Em inglês, a mesma, a mesma coisa. Ia yeah. o yeah. washing uh, machine. Uh, okay. Agora, se for no Brasil, aí se for de roupa, a gente fala máquina de lavar. Hmm. Não fala lava-louça, né? Aí a gente fala e máquina, lava -louça. máquina lava -louça de a lavar. lavar máquina de lavar. Aí a gente sabe que máquina de lavar é de roupa. Um, ah, yeah, é. Okay. okay. So, now the word is uh, is the opposite uh, of empty is full. The washing machine is full. Yes. Well, what is full? Llena. Llena. Nosotros decimos shea Shea, shea, very good. Yena, Yena, very good. So the bin is empty. The washing machine is full. Very good. The washing machine is full. Uh, you you can say uh, the washing machine is full of plates, is full of glasses, is full of uh, of forks and knives and spoons and a lot of different things. Or you just say full. No problem. Saying just full. Le okay. Let us go to number four. Number four, you have the sink. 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 Uh, sink is fregadero. Fregadero. Yes. Ah, uh, isso seria para mim. Como lavaplato, como lavaplato, pero sí, Ah, pra pra mim aqui é, é pia. Você chama de? Você chama como? Já aqui estão tocando. escuto, te escuto. Como é? Sonido de. Esqueci. Doorbell. Timbre. A timbre doorbell. <laughs> The doorbell is ringing. The doorbell is ringing.

Is tap in English. Tap is where the water come from. Tap. Okay. And how do you say in Spanish the tap? Tap is llave. Llave. Llave torneira. Abra torneira, fecha torneira. Abra torneira, fecha torneira. aí é que se fecha e abre a clave Muito very good let's uh, let's repeat the sentences let's clean the sink can you repeat let's clean the sink let's clean the sink yes como se chama uma pessoa para lavar os pratos com você ou limpar La, mm, esqueci. Uh, Esfregade, fregadeira, Yeah, yeah limpiar <laughs> para, <laughs> yeah, para <limpiar>. Very good. <laughs> and the others, uh -huh. okay. The other sentence is the tap is open. Very good. The tap is open, or the the opposite is the tap is closed. But in this case, the tap is open or closed. Yeah, the tap. Tap and sink. Tap and sink. Very good. Uh, you say fregadera, idiot. The, the, uh, the other tap, how do you say tap in Spanish? La llave. La llave, La llave, la llave, está cerrada. La llave es abierto o cerrado? Okay. Number five. Number five. Now we have the microwave. Canilla. Canilla. Por donde sale el agua? El agua ah, sí. The microwave is turned on on slide number five. Okay. The microwave is turned on and the cooker is hot. Mm. Mm. Or no cooker is or yes. Si. yes? Si, si, yes. yes. Uh, but the difference is a microwave, microwave is uh, microondas. Como se dice microondas? Microondas. Microondas, mismo. E cooker é o, é, é o fogão ali, né? O cooker. Orno. orno isso. For me, orno. Ok, very good. Can you repeat the sentences? The microwave is turned on and the cooker is hot. The microwave is turned on and the cooker is hot. Uh, can you repeat the word microwave? V Yes, yes, yes. The microwave is turned on. The cooker is hot. Uh, turned turned on. Turned on. And the other is hot. Is hot. hot. Very good. Very good. Que caliente. Hot. Yeah, yeah. Hot. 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 Yeah. Uh, hot. Como é o contrário de turned on? Uh, yeah. off. Turned, off. Off. turned off. Yes, turned off. Então, o micro-ondas está ligado ou ele está desligado. E aí é turned on, quando está ligado, turned off, quando está desligado. Turned on, turned off. Very good. E o, o contrário de hot? He is cold. Cold. Very good. Cold, cold. The cooker is hot or the cooker, cooker is cold, depending on the situation. Very good. Very good. Uh, let's continue to the other. Number six. Ah, you have cupboard and and shelf now. Like you say, cupboard, cupboard é o um armário, tá vendo? Ah, okay. Como, como você? É, como você chama esse móvel que é um armário aí? estanteria. Mesmo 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 na cozinha. Hmm. Ou, ou, ou a gente fala que ar, armário de cozinha. Armário. OK. O uh de -huh. uh, Ah, OK. We say cupboard, cupboard in English, cupboard. Cup. Cupboard. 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 E shelf, uh, shelf. A Pa, para a cena não ah a, a la cena Pegado a, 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 a la cena a la cena a, a, la cena, a la cena e ah, shelf shelf é para nós daqui é prateleira shelf é uma prateleira shelf que é só um pedaço de madeira né com um suporte para você colocar coisa em cima, né? Okay. Isso. Como é isso, isso é, isso seria a prateleira para nós. É só uma superfície com um apoio embaixo, mas é só uma tábua, né? Um, uma madeira hum. assim para você colocar coisa em cima. Uh, so let's repeat the sentences. It is in the cupboard. It is in the cupboard. Yes, it is in the cupboard. Cup Very good. It is in the cupboard. It is in the cupboard. Uh, the other is the sugar is on the shelf. The sugar is on the shelf. Shelf. Very good. The sugar is on the shelf. Very good. Olha, deixa eu te perguntar essa diferença aqui. Por que, que na primeira é in e por que na segunda é on? Okay. A a é é de... ah, in. <laughs> Isso, então, então tá certo, ó, Porque o cupboard é um armário, o armário ele tem portas. Então eu coloco as coisas dentro dessas portas. Por isso in. Agora, agora o, a, a prateleira, ela é uma superfície somente. Eu tenho que colocar as coisas em cima dela. Sobre, exatamente. Por isso, por isso, usa in para o cupboard e se usa on para a prateleira, que é shelf. É sempre assim. A mesa, você coloca as coisas sobre a mesa. Então sempre vai ser on. On the table. Mm, yeah. Sempre assim. É, tudo que for sobre é on. Oh, okay. Isso. Por exemplo, se você me, diz, me disser que o bolo está on the fridge, on the fridge. Eu vou procurar o bolo em cima da geladeira e não dentro, porque você falou on. Hum, sim. Entendeu? Agora, se você falar que o bolo está in, aí eu vou abrir a porta porque está lá dentro. Muito, muito bem, muito bem. Very good. Então é a diferença do in e do on é é isso aí. Dentro ou sobre. Very good. Uh, can you repeat the other sentence again? The sugar is on the shelf. The sugar is on the shelf. The sugar is on the shelf. Very good. Very shelf. good. Shelf. Mm -hmm. Number seven. Number seven. Worktop A dishwasher. Olha só, é, essa palavra aí, dishwasher, ela é mais usada até do que a washing machine que, que a gente tinha antes, para falar de quando você vai lavar a louça, tá? É, eu acho que eu já falei que esse livro aqui que eu uso, ele tem inglês britânico, né? Okay. E muitas vezes a gente vai ver as palavras dos dois jeitos, tá? Mas não tem problema, pode aprender os dois e tá tudo certo. Você vai acostumar e uma hora você vai poder usar um ou outra hora outro tá é, mas aquele ó lá em cima tá work top work top work top, work top. Work top. É, eu não sei se eu vou conseguir te explicar mas é, é uma bancada onde você pode tra trabalhar em cima dela para você sei lá fazer um bolo amassar uma massa de bolo alguma coisa ali é, é isso, isso, você me ajudou. É missão grande, é isso aí. Porque é uma, é uma bancada de trabalho, é onde você pode traba trabalhar na cozinha. E ela nem é a mesa e nem é a pia, né? Ela é uma bancada, é um espaço para você utilizar para mexer comida, fazer alguma coisa ali. Worktop. Very good. Então, se fala assim, the worktop is clean, é porque a, a bancada, o messon, né, está limpo. The worktop is clean. The worktop is clean. Clean, very good, very good. The worktop is clean. Oh, eu nem vi que a Aline subiu. Agora que eu vi, Aline, desculpa, eu, eu tô com meu... Estava trabalhando no computador e eu não vejo quem está em cima quem está embaixo. Tudo bem, Aline? tava só ouvindo. Ah. <laughs> acompanhando sem problema, Agora sem que problema. Eu ah, tá bom. Você consegue ver o material que a gente tá usando, tudo certinho? Sim, tô vendo, sim. Ah. Sim. Beleza, fica à vontade se você quiser perguntar, participar. Você viu que a gente tá aqui, eu tô com a Lisbel, né? Ela, ela é venezuelana, ela ela tá me ensinando espanhol também aqui. <laughs> Porque às vezes a... pois é, tô de vocês, você tá <laughs> eu tô de dois com Você viu? Eu tô tentando <laughs> Tentando traduzir, mas às vezes quando eu não sei, ela me ajuda aí a falar espanhol também, né? Mas vamos lá. É, você se sente à vontade de repetir as frases com a gente também, Aline? Sim, sim. Very good. Então vamos lá. É, eu vou pedir para a Lisbel de novo repetir essas duas da, da, do slide 7. É, Lisbel, as duas, ó. The worktop is clean and the dishwasher is white. Is white? É, você tem os dois na sua casa, ou, ou, lisbel Tanto uma bancada de trabalho dessa aí da cozinha quanto uma lava louças? Não, the worst no. É um apartamento, né? É difícil ter uma bancadona aí. Yes. <laughs> Very good. Aline, can you repeat? The worktop is clean and the dishwasher is white. Is white. is white. Very good. É, você tem facilidade já com a, o, o significado das palavras? Já conhece algumas? Sim, essas essa, sim. Até porque estão com foto, né? Ficou mais <laughs> Deu uma ajudinha, né? Deu boa. Very good. É, eu, eu tento assim, de, de três frases que tem quatro frases, eu escolho uma e pego a imagem de uma para a pessoa começar a pensar, né, em qual é a imagem, porque as outras não são, né. É, aí, mas você pegou, é isso aí mesmo, isso aí Let's continue to slide number eight. Slide number eight. Olha só lá no título. Things we use in the kitchen. Can you guys repeat things we use in the kitchen? Aline. Things you in the kitchen. Very good. São coisas que a gente usa na cozinha. E aí não necessariamente né, vai ser comida. Vai, vai ter outras coisas aí também. Aí fica atento nas imagens e alguma coisinha que vai aparecer a mais aí de palavra também. Olha só. É, washing up liquid. É esse líquido aí que a gente usa para lavar as coisas, né? Eu não, vou, eu não vou dizer que é um, um ou outro, tá? É, vamos dizer que é um detergente, vai. Pelo menos por enquanto, para a gente não se confundir. É um detergente. É, Lisbel, como você fala isso em espanhol? É o detergente? É... Lava-plato. Lava-plato, pronto. Então, I like this washing up liquid. Can you repeat this? I like this washing up liquid. Liquid. Isso. Isso é como se você está falando: ah, eu gosto desse lava-plato aqui. Eu me gusta este lava-plato. Gosto desse lava-plato. Ele é bom. I like. Ele é bom. I like this washing up liquid. Aline, can you repeat this sentence? Very good, I like this washing up liquid. Se não gostasse, poderia falar, I don't like, I don't like this washing up liquid. E essa frase já pode ser utilizada na sua vida aí, quando você for lavar a louça, já lembra dela, hein? I like this washing up liquid, I don't like this washing up liquid. Very good. Vocês têm um, um lava-louça preferido, um detergente preferido, ou... <laughs> Ou oh, não tá nem aí. Ah, pega esse branquinho aí, ou o vermelho, ou o azul. Pega pela é. cor, né? Na verdade, tem marcas que são muito ruins. Mas, tirando não que é muito ruins, qualquer uma serve. É, então, vai naquele basicão, né? O EIP ou qualquer outro? I Isso. Limpol, o Minuano, é. As propagandas. Muito é. bom. E aí depois tem o, a, a frase do meio, the tea is cold. Can you guys repeat the tea is cold? The tea is cold. Cold, very good. The tea, the tea is cold. Very good. Então esse chá aí, esse chá está frio. Para quem gosta, frio, cold. Para quem não gosta, hot, que é quente. Hot, the is cold, the is hot. É sempre legal a dica que eu dou para vocês, quando vai aprender palavra, aprende ela e aprende o contrário dela. Por exemplo, quando você vai aprender frio, aprende como falar quente também. Quando você aprender a falar sujo, aprende a falar limpo também. Quando falar grande, aprende a falar pequeno. E aí você vai dobrar o número de palavras que você sabe. Isso é uma dica, né? É muito bom fazer isso. Tipo, sempre, sempre aprende os dois. Se aprender é, bonito, tem que aprender feio também. Isso é muito bom. Por exemplo, ó, lá na, na última palavra, The towel is dirty. Do you know what is dirty? O que, que é dirty? Yes, yeah. sucio. Sucio, que é sujo. Sujo. E você já aprendeu... No está limpo. Muito bem. É porque a gente sempre vai fazer assim, né? Eu vou, fa eu vou te falar uma palavra e eu vou te fazer uma pergunta, né? Eu vou falar, ô, ô, ô Lisbel, o que, que é dirty? Aí você vai me falar o contrário. Dirty is when it's not clean. É quando não tá limpo. É exatamente. It's not, it's, not it's not clean. Very good. E aí, Sammy, beleza, Sammy? Se quiser subir, fica à vontade aqui. A gente tem esse material no, no link do Clubhouse aí do Google Drive. A lição de hoje é 29 de 10 de 2021. Você pode baixar lá e, e ler também, tá bom? O material que a gente usa aqui. E se quiser subir, fica à vontade. Se não, só baixa o link lá e fica lendo com a gente aí. The towel is dirty. É a toalha está suja. The towel is dirty. E aí, o Aline, can you repeat this sentence? The towel is dirty. Very good. Can you can you repeat again the towel is dirty? Eu tentei subir o Sami e não consegui Deixa eu ver de novo. The towel is dirty. Dirty, dirty. dirty. Very dirty. good. E aí Sami, beleza? Beleza, só para falar que eu fico às vezes escutando vocês, mas quando eu trabalho o meu horário é Daí que eu moro na Califórnia, você tem ajudado muito aí. Oh, né? da hora! Ô, oh, fica à vontade, fica à vontade. A gente tem é, é, aprendido com um monte de gente aqui. A Lisbel é da Venezuela, fala espanhol. A Aline também eu conheci na última aula. E agora você aí, fica à vontade. Se tiver alguma dica, sugestão, depois você manda no back channel aí e a gente vai, vai melhorando aqui, beleza? Valeu. Valeu, tamo junto. Valeu, valeu. Aline, você pode falar de novo a frase da toalha aí? The towel is dirty. The towel is dirty. Very good. Dirty, dirty, dirty. É, essa, essa palavra tá com letra maiúscula, mas não precisa não, tá? Eu só coloquei aí, mas não precisa estar tá com letra maiúscula não. Very good. Let's go to slide number nine Number nine Número 9 aí, ó. É, deixa eu pedir então para Lisbel. Essa panela aí, Lisbel, que tipo de panela é essa, hein? Paila. Olha. Paila? Paila. Paila. Bom, eu. da de la leche. Ah. Vai falando pelos tamanhos, então, né? Tipo, tiquita, yes. <laughs> Panelita, pailita, ok. É, eu, eu dep dependendo do caso, eu só chamo de panela mesmo, quando essa funda aí, ó, uma panela funda é panela pra mim. Só quando ela é baixinha eu chamo de frigideira. Mas aí, a Aline também, se quiser me falar algum detalhe de como você chama, né? Mas eu, é... Ou é panela ou é frigideira, das duas uma. Agora se começar a mudar muito a leiteira, né, que é um pouco mais altinha e fininha assim, aí tem tem um monte, né, chaleira tal. Mas olha em inglês aí, ó, que eles chamam isso de sauce pan, porque essa panela é muito usada para fazer molho. Por isso sauce, sauce pan. Can you guys repeat sauce pan? Alinne, só um as é, Se se fosse traduzir, a gente não a gente não faz isso, tá? Mas se fosse, era uma panela panela para molho. Ah, okay. Vou, mo, molho você entende igual é, em espanhol como fala molho? Molho de tomate, molho é o molho, o caldo. Como é isso? Sopa. sopa. Sopa, isso. Então é uma é uma panela para que precisa ser mais alta porque vai ter muita água, muito líquido nela. Por isso sauce Ok, é por isso que, que ele chamou assim sauce. Essa panela tem que ser alta. Pode, pode até fazer arroz nela, tal, mas ela precisa ser alta porque vai ter muito, muito líquido, né? Sauce pan. Então lembra aí, se você falar de sauce eles vão entender como uma panela mais alta. Agora, se você falar de baixo, ó, é frying pan, que é pra fritar a coisa. Ela não precisa ter tanto altura, porque não vai ter tanto óleo assim, né? Então, frying, para fritar. Frying pan. Ok, For me in is Sartén? Sartén? hum, sartén, nossa, eu tô aprendendo espanhol e inglês hoje aqui, tá muito uhum. bom, muito bom, eu sei que eu vou esquecer, né, mas, vou... mas como tá, gra... tá gravando, então a gente vai, é muito bom, né, porque são culturas, né, a gente aprende da cultura também, é muito legal, isso é ótimo. Sauce pan é a panela de molho, a panela mais alta. Frying pan é a panela de fritar, ela é mais baixinha. Dá pra fazer tapioca também. Quem gosta aí de tapioca, né? Não sei se a... É, não, não sei se a é Lisbel... Lisbel, o que é tapioca? Você sabe? Quã? Tapioca. Tapioca. Não. Não sabe? Ixi, agora me ajuda aí, Aline, que eu não sei explicar o que é tapioca. <risos> <Caramba>. <risos> Vish, mandioca. mandioca também é difícil de explicar. Ó, oh, acho que o, o Sami vai ajudar a gente, ó. Ah, Siduca. Vai. Mandioca. Sim. Yuca, vai... Vai. Sim. Ah, Yuka. era esse nome, eu não sabia. Boa, Sami, valeu. O tirada é... Ô Sami, quiser ficar no mudo aí, ó, e quando precisar ajudar a gente você ajuda, tá bom? Pode ficar aí de boas aí. É. <laughs> Qualquer coisa dá uma ajuda. É você que me ajuda. <laughs> Tá da hora, tá da hora. Very good. Então, é yuca, que chama yuca? É um tubérculo. Isso, então é isso. Quando coloca esse negócio aí na, na panela e esquenta, ela vira um, quase uma panqueca de farinha, né? Vamos mais ou menos assim, né? E aí a gente coloca um recheio, né? Alguma coisa e isso é a tapioca. É a tapioca do Brasil aí. Very good. Yeah. E eu eu faço na, na frigideira, que é a frying pan. Frying pan. Frying pan. Very good, very good. Não faz sentido fazer na outra panela, né? Que é muito alta, muito muito ruim de, de virar depois, tem que jogar para cima e virar. Então precisa ser a outra panela. Muito bem. Okay, a Como você lá empanada? Como você la empanada? Muito bem. Empanada venezolana. Oh, very good. É muito boenas bueno. empanadas. <laughs> Quais são os sabores das empanadas, oh Lisbel? o queijo so? que so? O Carne molida. Carne molida. O carne se chama carne mechada. Carne mechada. Carne mechada. Caramba, meu, olha só. Isso, isso não é uma aula, isso é uma viagem ao mundo inteiro. Reina Pepeada. <laughs> Esse é, é o bueno. bueno. ah. de queso. Sí. Muito bom. De queso? Sim. Mira, este é Reina Pepeada. Eita, Reina Pepeada. O que, que é isso? Pimenta? Nombre que reanima colocado é aguacate. Não sei como nos chamam né? avocado ou avo, abacate, né? Avocado. Aham. Uh -huh. Beleza. Pojo. Pojo, que é, é frango. Um frango. Queijo. Generalmente, queijo amarillo. Sim. E maionese. Nossa, isso é bom demais, hein? Isso aí. Daqui a pouco eu vou, Rondon, vou jantar. É um salgado. Eu tinha um potinho de salgado de forno nosso? Hum. Ah, isso é bom, cara. É... Não, eu então, eu acho que ela tá falando a mesma coisa de que eu comi na Argentina, né? É, empanadas. Em, só que empanadas. só é, tinha outro, tinha outros sabores, acho que tinha carne, pão de, tinha uma que tinha pimenta, que eu não lembro o nome. E aí vai, né? Let's go to number 10. Number 10, slide number 10. Slide number 10. É, Aline Como é que você chama essa imagem Da, da página nove ah, de, de, Desculpa, desculpa, é página dez bully. Bu, bully Nossa, eu nem ia lembrar de bully Eu ia falar chaleira Eu, eu não ia lembrar do bully Mas isso é um bully ou é uma chaleira agora? Isso é um bully? Ah. Acho que um um, é um puli. outro. Lisbeth, como é que você chama isso aí? Da, da página 10. Uma peteira. Teapot. Teapot, ok. De, de chá, né? Ok. Yes. yes. E essa. essa for... A ok. The sentence uh, is describing the picture. So the teapot is broken. Can you repeat? The teapot is broken. Very good. Alini, can you hear? The teapot is broken. The teapot is broken. Essa frase está descrevendo a imagem da, da, do 10 aí, ó. É, essa chaleira, ela tá quebrada, broken broken. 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 Very good. The teapot is broken. Quebrada. É, eu não traduzi as palavras aí no, no PDF, né, dessa vez. Eu costumo fazer, né? A maioria das vezes. Mas é, você pode anotar, tá? Aprender uma palavrinha nova, anota tal. E tenta utilizar no seu dia a dia. Quando você estiver na cozinha, olha para as coisas e tenta falar o nome. Não sabe, anota no papelzinho e traz para a aula. Pergunta aqui para mim, a gente tenta fazer junto. E aí daqui a pouco estamos cheio de vocabulário aí. É, olha a outra frase. I need a new cloth. I need a new cloth. Cloth. Aline? I need a new cloth. Cloth. Esse cloth aí seria um pano, uma toalha de mesa, sabe? Um pano, uma toalha. Na cozinha seria chamada de toalha de mesa, né? Então quando você vê cloth, ou a pessoa vai falar table cloth. Tablecloth. Uh -huh. Table Tablecloth. Tablecloth. Isso, é uma toalha de mesa. Tablecloth. Oh, ok. É uma toalha de mesa, very good, toalha de mesa. É, vamos para 11. My coffee maker is the best. Coffee maker. My coffee maker. Is the best. Yes. Aline, can you repeat? My coffee maker is the best. My coffee maker is the best. My coffee maker is the best. Very good. Então, maker, sempre que você vê maker, é que alguém vai fazer alguma coisa. É, é alguém vai fazer, alguém vai criar, alguém vai reunir os ingredientes e fazer. Por isso, make. Então, coffee maker é aquela que faz café a cafeteira a máquina de café. La máquina de café. É o café. Sim. Yeah. Aqui ah, okay. a, aqui a gente chama de cafeteira. Tem cafeteira o nome aí ou não? É máquina. É Máquina de café ou Ah, as duas coisas, OK. E o outro, a outra frase ali, ó, the kitchen roll is there. Roll. É o aquele aquele roll ali é uma palavra rolo mesmo, rolo. O que, que é o kitchen roll? É um rolo de cozinha? Não existe isso, né? É, o que, que eu tô querendo dizer ali é o papel toalha, que ele é um, ele é um rolinho, não é? Por isso o kitchen roll. The kitchen roll is there. Can you guys repeat the sentences? The kitchen roll is there. The kitchen roll is there. Very good, Aline. The Alinne. Very good, a kitchen roll, isso, tem várias coisas que vão ter nomes diferentes, né? Pode ser que você vá lá no mercado e esteja diferente, é, é, é paper, or napkin, também é usado napkin, só que napkin é guardanapo, né? E o, o papel toalha, para mim, também, às vezes, é um guardanapo, aí é, depende do que você vai fazer com ele, né? mas o papel toalha é aquele rolinho que você vai puxando e pegando um pouco até acabar, né? Aquilo é o kitchen roll. Então the kitchen roll is there. É, o que que é there? Lá. lá, lá, very good, lá, longe assim, né? lá, lá longe assim, very good. The kitchen roll is there, very good. E aí, nós vamos com alguns vocabulários. Olha só no 12. É, o título: Things we use for eating and drinking. Algumas coisas que a gente usa para comer e beber. É, eu vou deixar vocês falarem aí. E, é, pode ser assim: ó. A Lisbel fala essa página inteira. E depois a Aline fala a próxima. O que. O que tem aí? No 12. Sim, we use for eating and drinking. Very Cut. good. Cup, bowl, knife. Knife. É, e o que são essas coisas aí, Lisbel? Cup. Ok, cup eh, taça. A, a taça o, é, é que a gente aqui coloca taça como taça de vino, né? Então, é para nós aqui é xícara xícara É para vo, para vo, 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 você para você taça é taça de vinho ou taça de vinho ou para beber Ah, para tomar café. Aqui se você fala taça, as pessoas pensa de outra coisa, pensa de champanhe, de vinho, taça como outra coisa, mas Isso. É, se você falasse basso, aí melhor, né? baço é mais parecido com alguma coisa, mas aqui falamos xícara. Xícara. Ah, cup, okay. cup. Mas dá para dá para te entender, se você usar é, isso tá bom. Okay. Bah, você falou como que você falou taça? OK, taça. E o outro ball, ball. Ball, é como um um bowl, bowl redondo. Sim. Pode ser, pode ser. Aqui uh, tem gente que nem traduz bowl mais, já fala bowl direto. Mas o bowl é, é uma tigela, né? Bowl, okay. é, uma tigela. Se tiver outros exemplos, mas eu acho que é tigela. Ok, fork. É. É, isso seria o, o da imagem? Yes. Ah, ok, como fala? Tenedor. Tenedor. Uh -huh. Aqui é garfo. Garfo. Okay. Olha só, que palavra diferente, hein? Tenedor. Ok, the other uh, knife. Uh, for me, in Spanish, it's cuchillo. Cuchillo. Uh, ah, cuchillo que é faca. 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 Eu gosto dessas palavras do espanhol, Cuchillo e cuchara, né? A é outra. Okay. Cuchara acho que é colher, né? Para a sopa. Para a sopa, cuchara" é, a cuchara. é muito bom. Aline, agora no outro, a sua vez, Aline, o que, que é isso aí? Ali na, na página 13. I can't use chopsticks. Japonesa, não sei nome. É, é, eu também chamo de palito de japonês né? Palitinho de comer comida <laughs> japonesa é, Lisbel, como é? O palito de comer comida japonesa Palillos Palillos, ok Palillos de comida china China, china. <laughs> Ok, okay. Paralotino Para very good E aí, ó Chopsticks, em inglês Chopsticks Isso, Isso. Tudo que você vê, stick, stick é uma vareta, uma varinha, um bastão. É stick. O batom que as mulheres usam é lipstick. É um lip que é lábio. Lipstick é o bastão de lábio. Lipstick. Que é o batom lá. Aline, e a outra frase, Aline? I prefer the spoon. I prefer the spoon. Eu prefiro, né? É. <laughs> ah não, até que do japonês aí eu consigo um pouco Agora depende do que vai comer Eu não gosto de colher Só se tiver que ser, né? Tipo sopa, né? Mas uhum. eu gosto do garfo Para, para sushi no É, para sushi. sushi Por sushi Ok, very good sushi, sushi. E para la pasta? Tenedor, fork, very good Tenedor Isso E me dá um exemplo, Lisbel De onde você usa a faca? Ah, desculpa É, é cuti, cutijo Cutijo, yeah, the knife Ok The fork Teria form cut me? Ah, uh, yeah, for cutting meat. Cutting meat. Como eu digo? Cutting meat. É, aí você pode falar for cutting meat. Para cortar carne. For cutting meat. Uh -huh. Very uh -huh. good, very good. E aí tem um vocabulário novo que é o spoon, que é a, col a cuchara ou colher para nós brasileiros. Spoon. Spoon. Sp Pum. e aí tem os tamanhos né das, das colheres por exemplo uh, teaspoon que é colher de chá teaspoon e aí vai, vai mudando né de acordo com o tamanho da das das medidas né beleza Vamos para o 14. Agora vou uma, uma, uma frase de cada uma. Oh, My glass is beautiful. My glass is beautiful. Glass. O que, que é glass? My glass is beautiful. What is glass? Glass. O que, que é glass? Basso, que é o copo, né? Um copo. Very good. De vidro. Copo de vidro. My glass yes. is beautiful. Aline, can you repeat? My glass is beautiful. My glass is beautiful. beautiful. Very good. Uh, the other is. This plate is wonderful. This plate is wonderful. Muito bom. Aí eu... This plate is wonderful. Very good. Eu coloquei palavras diferentes aí só para ficar, para variar, né? Por exemplo, eu falei ali, meu copo é bonito. Aí o prato, eu falei, esse prato é maravilhoso, wonderful. Só para vocês terem mais palavras, tá? Não muitas, eu faço frases pequenas para não confundir muito, até eu conhecer vocês e saber que vocês vão além, aí eu vou aumentar, né? Mas eu preciso saber quem vai aparecer nessas aulas? Aí eu vou mudando de acordo com a, com a música, né? Dançar conforme a música aí. Uh, can you repeat? This plate is wonderful. This plate is wonderful. Aline. Very good. This plate is wonderful. Agora olha uma palavrinha nova ali. Mug, mug é uma caneca igual da imagem. Ó. mug, mug, mug é a caneca. Porque a caneca não é não é uma xícara e também não é um copo, né? A caneca é diferente. Ela é pesada. Ela é maior e ela tem e ela tem alcinha para pegar, né? Então ela é diferente da xícara. Por isso, caneca, mug. Ok, okay eu coloquei a frase assim. É, aquela caneca é pesada. That mug is heavy. Ok, the mug is heavy. Yeah, that mug is heavy. That mug is heavy. Ok, Aline. Is heavy. Very good. That mug is heavy. É uma caneca que é pesada, né? Geralmente elas são mesmo, né? Uma caneca de porcelana aí bem pesadona mesmo. That mug is heavy. Quando cai no chão, é, além de barulho, é um estrago, né? Very good. Aí nós temos o 15. 15. É uma pergunta no título. Ó. Where can I find a mug? Can you repeat? Where can I find a mug? Aline? Where can I find a mug? Very good. Ó, oh, é uma pergunta que tá, é, tá fazendo sobre a caneca, né? Onde eu posso encontrar uma caneca? Mas isso você pode colocar qualquer palavra aí na cozinha para falar outras coisas, né? Tipo assim, onde tem colher? Onde que tem copo? Porque você vai na casa dos outros, né? Você quer saber onde estão as coisas, então... Onde tem uma caneca? Onde tem um prato? É, geralmente eu faço isso na casa da minha irmã, né? Eu vou lá, ô, oh, me dá um prato aí. Eu não sei onde tá as coisas na casa dela, né? Eu pergunto. Desse jeito aí, ó. Where can I find a É, where can I find a mug? Where can I find a mug? Very good. Aline, fala a segunda ali, ó. Que é, where can I find a cloth? Isso, ele está perguntando onde que eu encontro uma toalha de mesa, um, pa, um pano, uma toalha para pôr em cima da mesa. Where can I find a cloth? Onde que eu posso encontrar essa toalha de mesa? Where? Onde é que está? Where can I find a cloth? Very good. E a de baixo está é, falando do papel lá que está na imagem, é o papel de toalha, né? papel toalha. Uh, Lisbel, can you read where can I find some kitchen roll? Yeah, where can I find some kitchen roll? Aline. Where can I find some kitchen roll? Yeah, where can I find some kitchen roll? É aquele negócio que não pode faltar, né? E, e é bem quando precisa que falta, né? Uh -huh. Vai fazer um, um bolo, uma festinha bem um simples, é um pastel do nada e acaba o papel que você mais precisa pra absorver lá. E pra não sujar a casa inteira, né? É fácil não. Where can I find some kitchen roll? Very good. Where can I find some kitchen roll? E aí vamos para a uma, uma das respostas possíveis. Lá no slide 16, ó. Onde é que você pode encontrar tal coisa? Aí tá escrito aí, ó. They are in the cupboard. Can you repeat? Yes, por, por exemplo, posso te perguntar onde que está o guardanapo? Aí você me fala. Está no armário. Where can I find the kitchen roll? They are in the cupboard. Ou pode estar tá na gaveta. In the drawer. In the drawer. Ou em cima da geladeira. On the fridge. Que o on é em cima, né? The on the shelves. Very good. Nas prateleiras. Muito bem. They are on the shelves, on the table, e assim por diante, né? Depende do que a pessoa quer, você sabe dizer e apontar os lugares na casa, né? A gente vai fazer outras, yeah, a gente vai fazer outras aulas aqui, passando por outros cômodos da casa, né? Vai ir pela sala, pro quarto, e eu vou mostrar palavras de lá também. Aí depois vai, vai aumentar o vocabulário com Coisas, é, problemas sociais, tipo trânsito, como que são os crimes na rua. Vai, a gente vai falar de muita coisa aqui nas aulas, né? Então, vai aumentar bastante o vocabulário. Let's go to number 17. Slide número 17. Agora, a pessoa foi na sua casa e ela quer te ajudar. Ela está perguntando, can I help with the washing up? Posso te ajudar a lavar a louça? Olha que legal essa pessoa, hein? Can I help you with the washing up? Can you guys repeat? Can I help with the washing up? Very good. Can I help with the washing up? Isso. Decora essa palavra aí pra você falar yes, hein? Yes! Please. <risos> <risos> yes. Ela... yes. Isso. Ela perguntou: Posso te ajudar a lavar os pratos? Lavar a louça? Sim, pode. Ou. Oh. Ou tem outras perguntas aí, ó. Can I help with the cooking? Can I help with the cooking? Ok. Can I help with the cooking? Very good. Então, a pessoa, nesse caso, tá te perguntando se ela pode ajudar com cozinhar alguma coisa, né? Posso te ajudar na cozinha? Posso te ajudar a fazer alguma coisa aí? Eu faço arroz, você faz a outra coisa, e cada um faz uma... Can I help with the cooking? Very good. Can I help with the cooking? Aí ela dá duas opções lá embaixo. Ó. A primeira ela, ela responde sobre lavar a louça. Ela fala: Yes, please, you can dry the plates. Can you repeat? Yes, please, you can dry the plates. Yes, please, you can dry the plate. Okay, Aline? Yes, please, you can dry the plate. Ok, o que que é dry the plates? Secar os pratos. Secar os pratos, Essa é só uma ajuda boa, né? Yes, please, you can dry the plates. Ou um lava o outro seca, né? Yes, please, you can dry the plates. Very good. E a outra, you can cook some rice. Can you repeat? You can cook some rice. You can cook some rice. Very good, Aline? Very good. Então ela perguntou se pode ajudar na cozinha, você falar, ah, então você pode fazer um pouco de arroz. You can cook some rice. Very good. Então sempre tem um contexto, sempre tem uma historinha por trás, vocês têm que ficar ligeiros nisso, né? Para entender o que que é que você sabe daquele vocabulário. E aí usa. E se não sabe, você pode também aprender a como perguntar isso. Isso é muito importante. Saber perguntar em inglês acho que é melhor do que saber responder no começo, viu? Porque você sabe tirar dúvida. Okay. Very good. Number 18. Number 18. Uh... Ah, tá assim, ó. Where does this cup go? Can you repeat? Aline. Where does this cup go? Very good. Aí é o seguinte, ó. É, a pessoa lavou a louça, ela te ajudou. Ela lavou a louça. Ela secou, ela te ajudou lá a secar. Só que ela quer saber onde que ela guarda. É, então por isso ela perguntou, Where does this cup go? Onde que eu coloco essa xícara aqui? Onde eu guardo essa xícara? Onde essa xícara vai? Por isso que é o go ali, ó. Tá vendo isso? Very good. Então, where does this cup go? Onde que vai essa xícara? E aí, na de baixo, where does this plate go? E a outra, where does this frying pan go? É, você pode falar, Lisbel, a primeira e a segunda, depois a Aline fala a primeira e a segunda? Ok. Where does this plate go? Where does this frying pan go? Very good. Where does this plate go? Where does this frying pan go? Very good. Where does this go? Ou você pode só falar isso, né? Where does this go? Onde isso vai? Porque você tá mostrando para a pessoa, ela tá vendo, né? Onde isso vai? Where does this go? Onde eu guardo isso? Aí ela vai te falar: "Ah, se é uma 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 forma de bolo, né? Aí tem um lugar específico lá no armário dela. Se é uma um copo, sei lá, mais para cima ou mais para baixo, depende de cada casa aí, né? Very good. Number 19. Aí ela responde: Ó, coloca isso no armário, por favor. Put it in the cupboard, please. Can you guys repeat? Put, in this board, please. put it in this cupboard, please. Very good, very good. Aí lembra que tem todas as palavras: da Put it in. This cupboard, please. Put it in this cupboard, please. Put it in this cupboard, please. Put it in this board, please. Isso, tá vendo que eu falo put it, put it in? Put it in. Yeah, put it in this cupboard, please. Put it in. Very good. Você vai assistir seriados e filmes lá, você vai acostumar com esse tipo de, de grudar uma palavra na outra, né? É muito, muito feito por eles, né? E aí. Para terminar temos mais um onde diz o seguinte: é, você vai anotar coisas na sua cozinha, anota tudo, olha para as coisas, começa a saber falar. A sua casa é o lugar onde você vai, vai ter que saber começar a falar tudo que tá aí e começar a se perguntar: ah se eu não sei falar janela, eu tenho que aprender agora. É window, então anota window. Ah mas tem a pia. Pia a gente aprendeu hoje, é sync. Sync é a pia. A pia da Lisbel é outro nome, né, é, Lisbel? Como que é lá? Eu esqueci a pia dela. Sync. é fregadeiro? É fregadeira, Eu tinha esquecido, é isso mesmo. Então. Lava plato, isso. Oi, Nilson. Tudo Lava bem, Nil Lava bandeja, isso mesmo. Então você vai é, é, olhando para essas coisas na sua casa e já sabendo falar inglês, né? É, vai, vai pondo, coloca, no, coloca nome em tudo. Senta aí e olha ao seu redor. Olha para o teto teto é ceiling. Olha para o chão chão é floor. Olha para a porta porta é door. E assim vai falar mil, mil palavras aí. Até você falar muito bem inglês. Nilsa chegou no finalzinho, News Acabou agora, Nilsa. Tudo bem? Cadê ela? MBTA subir aqui. Vamos ver. Ah, aqui. Hello Nilson. Boa, boa noite. Estamos aqui falando da cozinha da casa, da cozinha. a ti te gusta cozinhar. Oh, ela I gosta. Like ah, ela prefere comer, né? I like to eat and I like to cook very good. Então é isso. This is the É, this is é, é de família, isso? <laughs> and família, olha só então é isso oi pode falar pode falar sim see sí. we are no friends frying from the kitchen where i'm not frying or friends friends from the kitchen you no? you're not friends from the kitchen We are not friends from the kitchen. Ah, vocês não são amigas da cozinha. <laughs> De comer sim. De, comer, De, comer, sim. Cozinhar, não. De cocinar, não. <laughs> muito bom, muito bom. É isso aí. Ô Nilsa, eu tô gravando aqui, tá? Eu gravei a aula, depois eu vou postar, você vai conseguir assistir, tá bom? isso é bom, né? Que, que quando não consegue participar, pelo menos assiste lá no YouTube. Aí, ô, Aline, você também, Aline, eu gravo essas aulas, coloco lá no YouTube, aparece a minha tela, né, mostrando as mesmas coisas que vocês estão vendo e a minha carinha lá numa câmerazinha e vocês vão conseguir assistir quando perder a aula ou se quiser rever o conteúdo, né? Vai lá e e assiste. É nesse canal Douglas Fantini na última página aí, ó. No YouTube Douglas Fantini. ok Douglas. Thank you so much. Thank you for being here. Uh, thank you, e Nilson oh, Ah, mas não é problema. Você vai participar nas, ah, tá. na, nas próximas. Vamos ter mais mil aulas na frente ainda. A segunda, não. É martes e viernes, não é martes e viernes. Não, é martes. É terça e sexta. Terça Ma feira. Martes e viernes. É. Terça e sexta. É, mais... é tu, Tuesdays and Fridays. Ah, não Então, sábado, sábado eu tenho outro outros negócios, eu saio também. Vixe, tô todo complicado, viu? mas a, ah, okay. mas assim, tá assim que eu puder eu vou ampliar aí para ver se a gente consegue fazer mais eu não, não sei como vou conseguir mas a gente dá um jeito vamos tentar você é, viu que tem agora o link aqui né para baixar o material no próprio clubhouse é legal isso isso é bom é, okay. então oi pode falar teria optarei Yeah, you can see the link is on Clubhouse here, the Google Drive link here. And e ainda liga Rivera mira a fecha de hoje. You. e aí você vê a data de hoje, que é 29/10, tem um arquivo lá, 29/10 de 2021 in the kitchen Aí depois cocina. Isso lá na cozinha, sim. Sí. Isso cozinha, sim. Para que se amigue. <laughs> Para que se amigue na cozinha. Uh -huh. <laughs> <I know risos> Muito obrigado. So Muito obrigado a todos aí, Lisbel, Neil, Aline, bye, Aline. Bye bye. I to go. bye bye everybody thank you, thank you, thank you, you. too bye you. bye have, have a nice weekend for you too every Us. for everybody so bye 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 bye, bye, bye.